Alô, Brasil! Esse é o rei das cabridinhas! Olá, Brasil! Aqui quem fala é Cícero Bodinho, rei das cabridinhas, cantor de forró. Eu também estou sintonizado na programação da Simão na Web, no programa do meu amigo Raimundo Soares, Conexão Norte-Sul, Cachoeirinha, Rio Grande do Sul. Valeu, gente! Abraço! Eu sou um vaqueiro apaixonado, alucinado...